O Thiago, ele, ele tem esse perfil aí também. A gente sempre é. trabalhou melhor no, no, caos, cara. no caos. Você se coloca numa, é. num desafio, você vai performar mais. Então, é uma situação de você gostar da pressão. Né? E eu digo isso porque muitas pessoas estão é, é, naquela da segurança. Né? Uhum. Elas querem uma vida de segurança, uma vida com estabilidade. Não é? Uma vida que tenha uma vida tranquila. É, acho que é uma cabeça de tipo assim. Uma vida previsível. Tipo assim, o cara não quer se preocupar se amanhã então, vai ter muito mais dinheiro ou muito menos dinheiro. Entendo o que você está falando. Mas acontece que não existe isso. É aquela frase que eu falo, né? Estabilidade não existe. Não existe. É uma ilusão. Porque a vida não é tranquila. Você está bem aqui agora, recebe uma notícia que morreu um parente teu. É. Pode acontecer. Ou você está bem aqui agora, semana que vem tem um diagnóstico médico que não é legal. Pode acontecer. Ou então tá tudo bem aqui e só que não estamos mais no Brasil, estamos na Ucrânia agora e aí a Rússia invade. Quantos casamentos foram desmarcados? Festas de casamentos foram desmarcados por causa da invasão da Rússia na Ucrânia. Nossa. Quantas festas de formatura que estavam planejadas os caras trabalharam dois anos, Pessoas que pagaram, que trancaram tudo, né? Quantas empresas quebraram na Ucrânia por causa da guerra? E o Rio Grande do Sul? Eu tive lá com a trinca, recebemos 7 mil pessoas lá no Araújo Viana, em duas sessões. Povo querido, recebemos carinho daquele povo. Uma semana depois, tá tudo de barra d'água. Bizarro, né? Quantos, repito, casamentos, quantos aniversários de 15 anos, empresa? A empresa tinha acabado de inaugurar, fechou. Então a gente não tem controle para um monte de coisa. Então você achar que é, a tua vida vai ser mais tranquila ou vai ser previsível se você é, não tiver tiver de repente uma vida um emprego público de repente é um equívoco. Eu atendo, -se muitas... Esquivar, né, é, problemas, eu atendo né? muitas pessoas, é, falo com muitas pessoas na internet. Não é pouco comum um funcionário público que tem o direito de não ser mandado embora. Ela está deprimida, chateada, porque não aguenta mais o ambiente lá da repartição pública que ele trabalha. Ou seja, a, a, o direito de não ser mandado embora não lhe tirou a instabilidade de não suportar existir naquele lugar. Sim. Então, a, a, a estabilidade não é um conceito absoluto, tem muitos fatores. Então, quando a gente entende que as coisas não são tranquilas, a gente para de fugir da, da intranquilidade como ela é, Já que ela é inevitável, relaxa, meu amigo, e aproveita a situação. Um bom conselho. Eu, isso. eu, que, eu queria falar agora com o Flávio de. Você falou, você falou 29 anos nesse mundo de empreendendo. Queria saber qual que foi os seus combinados. Com a Luciana no começo. Porque a maioria dos empresários, pessoas que estão performando além do normal, que tem uma certa ausência de casa e tudo mais, tem, tem que ter um fazer, apoio, né, cara? Tem que ter um apoio tem que ter um combinado com a esposa. Porque, concorda comigo? No começo, provavelmente, você trabalhava de 12 a. ver ter dia que você trabalhava 18 horas por dia. E se você não tivesse um bom combinado com sua esposa, você não estaria com uma esposa hoje, né? Porque como que funciona. Tem que tá alinhado. É, como que funciona a. Para um cara que está querendo ir para um próximo nível, é alinhar as expectativas com a família para ele conseguir, porque às vezes a família causa ansiedade no cara porque o cara não está conseguindo Até hoje, em né? Casa. Se tem filhos, está tá viajando aí, está fazendo aí a trinca, viajando, né? Tem é, filhos, tem, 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 tem esposa. Tem um combinado né? na não, família, não, não. né? Vamos lá. É, isso é muito interessante. Eu de novo vou ter contrariar o senso comum. As pessoas durante no senso comum elas pensam da seguinte forma. Tudo na vida tem que ter equilíbrio. Sim. Já ouviu essa frase? Já. Eu tenho uma visão diferente. Na minha visão, o equilíbrio também não existe. Uhum. Não existe equilíbrio. Equilíbrio é uma ficção psicológica que, se você busca ele, você vai se frustrar. É impossível equilibrar qualquer coisa. Aí, calma. Presta atenção no que eu vou te dizer. Você tem que ser pai. Tem que ser pai ou mãe. Tem que ser, você é filho, você é irmão, você é amigo, você é chefe, você trabalha numa empresa, você, enfim, você tem um papel num projeto social, numa Maria, igreja, esposo. qualquer coisa. Você faz conteúdo, você tem rede social, você, enfim. Quantos papéis nós temos na vida? Muitos, né? Uhum. É impossível equilibrar. Se você for trabalhar para equilibrar, você vai se frustrar. Vai se frustrar, porque as coisas vão acontecer, variáveis acontecem. Você vai ficar igual aquele cara que fica rodando o pratinho. Já viu aquele cara que tem um pratinho, Sim. aí bota aqui, aí, aí roda outro, aí roda outro. Cada papel que você tem, você tem um, você tem um pratinho para rodar. Daqui a pouco as coisas... Começa a cair os pratos, você vai correndo desesperado para rodar aquele prato de novo, rodar. Enfim, uma hora os pratos caem no chão. Então, quem busca equilíbrio, geralmente vai se frustrar. Onde que está o sucesso? O sucesso está no desequilíbrio. Você precisa buscar o desequilíbrio para ter sucesso. Explico. Uhum. Eu trabalhava assim 18 horas por dia. Isso é um desequilíbrio. Total. Eu trabalhava final de semana direto. Isso é desequilíbrio. Com 13 anos de idade, eu fui fazer concurso público para entrar no Colégio Naval. Só que eu sempre estudei em escola pública e não consegui passar. E aí eu quis fazer de novo, me... não fui para o ensino médio, fiquei mais um ano estudando, igual um maluco. Pegava cinco horas de trânsito, seis horas na escola e quatro horas de estudo de segunda a sexta. Estudei muito, tinha 14 anos. Cheguei no final do ano, não passei no concurso de novo. No ano seguinte, não fui para o ensino médio de novo, que era uma atrocidade na cabeça de um jovem, estou perdendo um ano. Vou lá ralar para estudar de novo, só que dessa vez, cinco horas. E voltar de ônibus, seis horas na escola, quatro, cinco horas estudando de segunda a sexta e passei agora a estudar todos os sábados e domingo, com 15 anos. E pensava, pô, não posso falhar, minha mãe está dando o salário inteiro dela nessa mensalidade. E aí eu passei. Foram três anos. Eu tive que provocar um desequilíbrio na minha vida para atingir a performance numa coisa que eu estava no nível muito abaixo eu era aluno de escola pública não estava naquele nível Sim. eu tive que produzir um desequilíbrio ou seja o sucesso ele depende do desequilíbrio e ele está no desequilíbrio agora a, a, a grande questão é como produzir desequilíbrios na nossa vida sem destruir a nossa família como produzir desequilíbrios na nossa vida sem destruir as nossas relações Sim. que essa é a questão Total Esse é o ponto mas eu queria pontuar antes aqui a questão do desequilíbrio. A única forma não é através de buscar equilíbrio, porque isso é uma ilusão, é buscar uma conciliação. Ou seja, equilíbrio não. É conciliação sim. O que é conciliar? Conciliar é um acordo. Quando você tem um advogado numa audiência conciliatória, ele busca fazer um acordo entre as partes. Uhum. Ou seja, nós somos uma parte dentre várias partes, vários papéis que temos. Então, nós precisamos fazer um acordo com as outras partes. Quando esse acordo com as outras partes é feito, eu tenho as partes pacificadas, compreendendo o desequilíbrio que será produzido e compreendendo o benefício que todos ganharão do resultado desse desequilíbrio. Entendi. Ou seja, tá lá, eu e minha mulher. Vocês deram o exemplo da Luciana lá. Então a gente teve que sentar. Em primeiro lugar, não era não era ela topando as minhas maluquices. As maluquices eram minhas e delas. Sim. Porque nós estávamos juntos na maluquice. Então, em primeiro lugar, eu trouxe a minha mulher para a maluquice. Então o projeto já não era mais meu. O, prometo, o, pro, o projeto era nosso. E era nosso para que nós tivéssemos o benefício deste projeto. O que, portanto. Nós entramos em acordo na realização, nos riscos que assumimos, na demanda de trabalho que a gente assumiu e fazemos isso de maneira feliz, porque se eu estou acordado, se eu estou seral, se eu estou conciliado, se eu estou conciliado com as partes e a parte mais importante nesse caso era a Luciana, aí beleza, aí eu encontrei a paz. Não vai ficar uma pessoa me enchendo o saco. Ah, diz, não, você não está em casa, você não chega, você está trabalhando muito, está trabalhando demais, você não chega aqui. Por, por que, que esse tipo de reclamação acontece? Porque a, eu não teria tido a capacidade, a competência de trazê-la para dentro do meu projeto Sim. e transformar aquele projeto que inicialmente era meu em nosso. E não fui capaz de fazer um acordo para que, num determinado tempo eu produzisse um desequilíbrio. Mas que, para... mas que depois, tanto eu quanto ela, iríamos colher os benefícios daquele desequilíbrio. Então é vender dentro de casa também. Opa, eu... é venda. <laughs> é venda. Vender dentro de casa também. É venda. Certo. É opa, mas não, mas venda em todo lugar. Isso mesmo, é venda. Você tem que vender o projeto. comprou pro... Não comprou o projeto. Não começo. Não começo. Se eu não tenho. Comprado meu time, as partes todas. Hoje, meu time é Luciana, é meus filhos, é todo mundo que está aí envolvido comigo. Então, se eu não tenho essas partes comprada eu nem começo. Não me atrevo a começar.